Bom dia, amigos da velocidade, bom dia, amigos do SBT. Estamos em Long Beach, na Califórnia, Estados Unidos, para acompanhar a segunda etapa do campeonato de Indy Lights. A Indy Lights, que é uma categoria escola, o último degrau para chegar à Fórmula Indy. Depois da vitória em Miami, na abertura do canadense David Emprigan, chegamos então a esse circuito de rua. É o primeiro desafio em um circuito de rua. E o Brasil tem duas estreias. O Zeca Giafone e também o Paulo Carcassi. Ao meu lado, o comentarista do SBT, Dedê Gomes. Dedê, circuito de rua é a praia dos brasileiros? Bom dia, amigo. Sem dúvida, até. Eu acho que aqui é um pouco mais fácil para eles. Depois da estreia em Miami, foi uma corrida difícil, eles não puderam treinar, choveu. E isso é uma pista que traz mais facilidade para eles de acerto e tudo, o que é muito bom. Todos eles fizeram testes nesse um mês que separou Miami dessa corrida. E eu quero chamar a atenção para o grande destaque. A Zequinha Giafone, que ano passado foi segundo aqui na Fórmula Atlantic. Bom, você vai acompanhar com a gente, então, os melhores momentos dessa grande prova, o Grande Prêmio de Long Beach. Mas antes, vamos conferir como está a classificação da Indy Lights. O líder do campeonato é David Emprigan, com 21 pontos. Em segundo, Chris Simons, com 16. Aparecendo na terceira posição, Mark Hopkins, com 14 pontos. O quarto colocado, David Silva, com 12. Jeff Ward, dos Estados Unidos, é o quinto, com 10 pontos. Walter Salles, do Brasil, sexto, com 8. O Tony Kanaan está em décimo, com 3 pontos. José Córdova é o décimo segundo, com 1 ponto. Acho que a rua é um esquema mais parecido com o nosso, né? Que a gente está acostumado a andar em pista, em circuito misto, e inclusive aqui eu moro aqui muito tempo nos Estados Unidos, já corri muitas corridas na rua. É melhor pra gente brasileiro, né? Você acha que o circuito de rua a gente se sente mais em casa do que um oval? A gente no Brasil corre em vários circuitos de rua. Eu acho que com certeza a gente vai poder ter uma boa atuação aqui esse fim de semana. O diferencial para uma pista de rua é mais solto, porque se você travar muito, você tem muita saída de frente, o que te impossibilita de andar rápido num circuito de rua. É uma pista de rua, eu acho que toda pista de rua não tem muito grip. Por esse motivo, eu acho que cada volta vai mudando a pista, porque ou vem vento, ou numa parte vai ter mais gripe, na outra não vai ter tanto e vai escorregar. Então eu acho que vai contar muito, vai ter que ter muita atenção, muita concentração para andar bem e com cautela. Ano passado, aqui na Fórmula Atlantic, eu fui segundo, consegui pegar o pódio, e vamos ver se dá para repetir esse Indy Light. A gente não tem aquela margem de erro de subir na zebra ou andar um pouquinho na grama, aqui você vai direto na parede, então tem que andar com um pouquinho, dar um pouquinho de folga para o carro. Veja agora como ficou o grid de largada de Long Beach. A pole position do Brasil, Walter Salles. Em segundo, David Emprigan. Em terceiro, Tony Kanaan. Na quarta posição, José Luiz de Palma. O quinto, Hélio Castro Neves. Doug Boyer larga na sexta posição, Paulo Carcassi. É o décimo segundo, Zeca Giafone, o décimo quinto. E na 18ª posição, o José Córdova. Já estamos no finalzinho da volta de apresentação. Vai pintar a bandeira verde, está aí a largada do Grande Prêmio de Long Beach. Saiu muito bem o canadense David Emprigan. Vai botando pressão em cima do Walter Salles para buscar a primeira posição. Está aí, vai colocar por dentro. Passa David Emprigan. É o primeiro colocado, Walter Salles, o segundo. Saiu muito bem também o Hélio Castro Neves, ganhando a quarta posição do argentino José Luiz de Palma. Tudo bem na primeira curva. Poderiam pisar acidentes ali, mas passou tudo bem. O primeiro, então, é David Emprigan, canadense líder do campeonato. A segunda posição com Walter Salles, que saiu na pole position. Mas o Tony, na reta oposta, vai botando pressão em cima do Gualtinho. Olha só o Tony, já coloca por dentro na freada, no final da reta oposta, e ganha a segunda posição. Walter Salles saiu na pole position, cai para terceiro lugar. Hélio Castro Neves vem pela quarta posição. O canadense David Emprigan assumiu a ponta logo na largada. Tony Kanaan é o segundo, Walter Salles o terceiro. O Hélio Castro Neves vem pela quarta posição. Aí você sente a velocidade do Indy Lights e já pinta a confusão logo no... a sexta posição. Aí está David Emprigan, canadense, que vai liderando, trazendo com ele Tony Kanaan. Dedê, como é que você viu essa largada?
Olha, a experiência do Dave Empregan é muito importante. Ele conseguiu pular na frente dos dois brasileiros, mas eu gostei do Tony. Aí vocês veem ele dando uma tremenda travada no final da reta, mas o Tony foi muito esperto e numa saída de frente do Walter Salles na entrada da reta oposta, conseguiu a segunda posição. O que eu acho, Theo, olha aí, outra batida, que é importante é eles aprenderem, quer dizer, eles vão ter que se adequar um pouquinho mais às largadas nesse estilo, que é o estilo da Fórmula Indy Indy Lights. É, temos aí o Shigeaki Hattori, japonês, acabou se envolvendo em confusão também. Está voltando à pista o japonês Hattori. Aí você na carona do David De Silva. David De Silva que vem pela sexta posição. O líder é o canadense David Empregan. Aí você tem o final da reta. Final da reta dos boxes, a velocidade 270. Esse trecho todo em segunda marcha. A velocidade cai para 178, todo esse trecho em segunda marcha. E na frente está o canadense David Empregan, abre agora 1,2 segundos para o Tony Canaan. Depois o Tony tem 1,5 para o Gualtinho. O Gualtinho é que vem sendo pressionado pelo Hélio Castro Neves. Belíssima prova também do japonês Hideki Noda, hein? Hideki Noda vem pela quinta posição fazendo uma grande prova. Tá aí, ó, perdeu a posição nesse trecho mais lento, mas agora bota pressão em cima do José Luiz de Palma. O argentino José Luiz de Palma, que é da mesma equipe do Tony Canaan e do Hélio Castro Neves. E pela reta oposta, ó o Noda aí, ó. Vem para ganhar a posição, Hideki Noda. Deixa para trás, José Luiz de Palma. À frente você vê o Alex Padilla. O Alex Padilla é o quinto, o Noda agora é o sexto. O De Palma vem pela sétima posição, o oitavo, Claude Bourbonnais. Você vai preparando aí papel e caneta, daqui a pouquinho vamos dar para você o endereço do SBT na internet para você conversar com a gente sobre IRL, sobre Fórmula Indy e sobre Indy Lights. Você pode conversar com a gente, tirar suas dúvidas, dar as suas sugestões, fazer as suas críticas. Vá pegando aí caneta e papel que daqui a pouquinho vamos colocar o endereço da internet na tela para você. Mais uma volta completada, David Empregan vai mantendo a primeira posição. Tony diminuiu um pouquinho, hein? 8 décimos agora, nessa volta, a diferença do Tony para o Dave. O Walter conseguiu abrir um pouquinho com relação ao Elinho, bem mais folgado na terceira posição. O Elinho também conseguiu abrir um pouquinho com relação ao Alex Padilla. Uma bela prova, por enquanto, desses três brasileiros. Na prova de Miami, o melhor colocado foi exatamente o Gualtinho, que largou na pole position, chegou na sexta posição. Daí mais uma volta completada, Empregan vai mantendo a primeira posição. Dede, o Tony tenta chegar, mas não consegue. A diferença fica aí nessa casa de 8 décimos, 1,2 segundos. É, Theo, a gente está percebendo que ele na parte mista, no miolo do circuito, ele sobe em cima do David Empregan, vem para a briga, mas depois quando chega nas retas, como os carros são muito iguais, é difícil ele conseguir outra passagem. Ali você viu o troco do José Luiz de Palma em cima do Hideki Noda. Opa, confusão. Uma batida forte ali, hein? Dou Boyer, que vinha pela nona colocação. Tem uma batida muito forte. Você viu o bico do carro dele ficando pela pista. Vamos ver no replay o que aconteceu com o Doug Boyer. Olha só. Essa parte aí em segunda marcha. Deixou o carro escapar de traseira. Acelerou antes. Encheu de cheio na mureta, hein? Pancada forte, Dede. Theo, que coisa incrível, hein? Ele bateu acelerando contra o muro. Ele não chegou a tirar o pé. Acho que ele pensava em corrigir o carro, mas acabou batendo. Ainda bem que o carro tem uma boa proteção interna e nada aconteceu com ele. Tá aí o David De Silva. Olha o Carcass. Carcass se coloca por dentro, ganha a posição do David De Silva. Muito bem o Paulo Carcass. Vamos entrando agora na reta. É um refim feito em primeira marcha. Carcass acabou de ganhar a posição do David De Silva. E acaba sendo tocado, hein? Foi tocado o Paulo Carcassi pelo Andy Boss. Olha a confusão no cotovelo no refim. Com congestionamento, descendo um trão, um farol, um sinal. Olha só, todo mundo parando, passando ali o Jack Miller. Paulo Carcassi. É difícil ainda, Dede. Parece que vai ser fim de prova para o Paulo Carcassi.
Carcassi fez um bom trabalho nos treinos, ganhava a posição David De Silva, já era o décimo colocado quando aconteceu tudo isso. Pois é, quem tocou ele foi o Andy Boss, que também tentou passar o outro que ele tinha acabado de passar, o Carcassi. Deu um toquinho, ele rodou e o seu companheiro de equipe que acabou alijando o Carcassi da corrida. E ele tinha feito o quinto tempo no warm-up nessa manhã, assim como o Walter tinha feito o primeiro tempo, o Tony o segundo e o Elinho o terceiro. Quer dizer, os brasileiros estão começando a crescer. E olha os líderes da corrida chegando ali. É, você vê o carro do David Embrigham. E mais uma vez um replay para você, ó. O Andy Boss já veio atravessado e aí encontrou o Carcassi pela frente. Toquinho de leve, ó. Suficiente para fazer o brasileiro rodar. Uma pena, hein? Estreando o Paulo Carcassi. Acabou ali sendo tocado pelo Andy Boss. Bandeira verde. Recomeça em altíssima velocidade o Grande Prêmio de Long Beach, a Indy Lights, a categoria escola, o último degrau para chegar à Fórmula Indy. David Embrigham é o primeiro, segunda posição do Tony Canaan, a terceira de Walter Salles, aparecendo em quarto Hélio Castro Neves. E na quinta posição, Alex Padilla. O De Palma vem em sexto, Claude Bourbonnais é o sétimo. O oitavo, o japonês Hideki Noda. Essa é uma categoria escola, a gente chama de último degrau para chegar à Fórmula Indy. Daí saíram feras como André Ribeiro, o Paul Tracy e o Greg Moore. Greg Moore foi o campeão no ano passado, venceu 10 das 12 provas disputadas e vem fazendo uma grande temporada na Fórmula Indy. O argentino De Palma vai botando pressão em cima do carro branco do Padilla. Esse carro vermelho aí é do argentino De Palma. É da Tasman, a mesma equipe do Tony Canaan e também do Hélio Castro Neves. Depois tem o Claude Bourbonnais. É mais um canadense bom de braço. E você tem um belíssimo visual desse circuito de rua de Long Beach. Lembrando a você que no próximo dia 28, na outra semana, acontece o Grande Prêmio de Nazaré, a quinta etapa da Fórmula Indy. Os brasileiros tentando ir à forra, André Ribeiro, Gil de Ferran, Christian Fittipaldi, Maurício, Raul, Emerson e Moreno. E você vai ver só aqui no SBT, no dia 28, a partir das 3 da tarde. Mais uma confusão. É o Shangroff. Shangroff acabou rodando. É voltando à pista aí o Shangroff, você na carona dele. Ele que largou em último lugar. Aí você sente a saúde do motor Buick V6 do Indy Lights. Aí está o endereço do SBT na internet, você anota, conversa com a gente através da internet, manda suas críticas, suas sugestões, tira suas dúvidas. E a gente daqui agradece a tanta gente que tem escrito, tanta gente tem conversado com a gente. Vai passando por um retardatário, o Alex Padilla, colocando uma volta no Matias Anderson, sueco. E agora está à frente do José Luiz De Palma, com isso chegou o Bourbonnais. Olha aí o Jack Miller. O Jack Miller é o doutor, o famoso dentista que corre com patrocínios de produtos dentais. E ele foi quem ele acabou tirando o José Córdova e o Zequinha Jafone da prova. Mas o que eu queria chamar a atenção é que o Walter Salles, depois de passar os retardatários, fez a melhor volta da corrida com 57,75. E ele se aproxima um pouquinho do Tony. É, e nessa imagem aí você viu que ele escapou um pouquinho do Hélio Castro Neves, que vem pela quarta posição. A confusão toda está armada do José Luiz De Palma para trás. Vem de lado, essa câmera colocada bonita aí, você sente a crescida de marcha dos pilotos da Indy. Vamos ver o que aprontou o Shangroff. Sozinho o nosso Shangroff. Ficou numa posição privilegiada para ver seus adversários passando. Vai voltando a pista aí o Shangroff. Aí você tem Tony Canaan, sempre a caça do canadense David Embrigham. É a nova geração do automobilismo brasileiro, hein? Acelerando muito nas ruas de Long Beach. O Brasil é segundo com o Tony, é terceiro com o Walter e é quarto com esse aí, Hélio Castro Neves. Quem não está participando da prova de hoje é o Felipe Giafone. É que os irmãos Giafone estão fazendo o seguinte esquema, o orçamento não é grande, então um corre uma prova, outro corre outro. O Felipe correu em Miami, o Zequinha iniciou essa prova de Long Beach, acabou ficando na primeira volta, sendo tocado por um adversário. Temos mais uma volta completada. De Palma, sempre pressionado por esse carro azul do Claude Bourbonnais.
é o mesmo patrocínio, as mesmas cores, o David Embringham. São dois canadenses, mas o líder está lá na frente, à frente do Tony Canaan. De Palma também vai chegando, Alex Padilla. Aí o De Palma, esse branco Alex Padilla, De Palma, Claude Bourbonnais. Depois pintam retardatários. Olha só, todo mundo junto, ó. Isso é o que faz a bandeira amarela. Traz mais ainda emoção para a prova, tanto na Indy como na Indy Lights. Bela prova também do Alex Padilla, né, Deon? Um piloto que vem crescendo muito, já está há algum tempo aí na Indy Lights, vem crescendo muito, vai botando pressão em cima do Hélio Castro Neves. Está aí o Padilla. Correto, Théo, e ele está crescendo como um todo na categoria, porque eu chamo a atenção para os carros esse ano. Os carros estão muito bem pintados, as equipes muito bem estruturadas, como a Forsythe, que é do Bourbonnais e do Embringham, a Tasman. E eles estão, e ele, o piloto, vem crescendo muito, vem se adaptando à categoria. Tanto é que hoje você tem uma diferença de apenas 2 segundos e meio entre o pole e o 26º colocado no grid. É, não tenha dúvida que é a grande escola, realmente, é a rota para chegar à Fórmula Indy, principalmente porque essa categoria anda na maior. Opa, mais uma batida forte aí, hein? É o Rudolf Lavin e o Jack Miller. Esse aí é o Lavin, é o mexicano. Rudolf Lavin. Fica ali com a suspensão dianteira destruída e vai manobrando ali o Jack Miller. Já estamos com bandeira verde, recomeço de prova em Long Beach. A primeira posição do canadense David Embringham. A segunda posição desse vermelhinho, que é o Tony Canaan. Em terceiro está o Walter Salles. O quarto é Hélio Castro Neves. O Alex Padilla vem pela quinta posição. O sexto é José Luiz de Palma. Na sétima posição, Claude Bourbonnais. O oitavo é o japonês Hideki Noda, que já passou, inclusive, pela Fórmula 1. Eu dizia, é a rota para chegar mais um acidente, tem mais um fora da prova, mais uma bandeira amarela, corrida complicada em Long Beach. É a rota para chegar à Fórmula Indy, porque a maior parte das provas da Fórmula Indy tem a Indy Lights como preliminar. Então os pilotos já conhecem até os circuitos onde vão correr na Fórmula Indy. O Tony Canaan, que faz a sua estreia na Indy Lights neste ano, dizia, olha, eu pretendo ficar 2 anos nessa categoria para depois ir melhor formado para a Fórmula Indy. O Gualtinho já quer subir para a Indy na próxima temporada. O Hélio Castro Neves não tem uma opinião formada sobre isso ainda. Espero desenrolar dessa temporada. Mais uma relargada. Trabalho aí do Hélio Castro Neves, esse carro número 39, para segurar o Alex Padilla, garantindo a quarta posição. Com isso, vai escapando um pouquinho o Walter Salles. Só que nessa freada aí, chegou o Elinho. Lembrando a você que no dia 28, na outra semana, acontecendo o Grande Prêmio de Nazaré, a quinta etapa da Fórmula Indy. Você vai ver só aqui no SBT, no domingo 28, a partir das 3 da tarde. Mais uma grande prova. No ano passado, a vitória ficou com o Emerson Fittipaldi. Aliás, o Emerson tem 3 vitórias em Nazaré. Estamos caminhando para o final de prova. David Embringham vai liderando. Ele que largou na segunda posição, assumiu a ponta logo na primeira curva. Vai liderando praticamente ponta a ponta. Vamos ter um total de 44 voltas, 111 quilômetros de emoção na Indy Lights. É, olha que interessante, nessa passagem aqui, os 4 primeiros colocados viraram 58,05. David De Silva, que vem um pouquinho mais atrás, virou 58,12, e entre os 10 primeiros existe 11 segundos separando ele. É, a Indy Lights realmente é uma categoria bem diferente daquela do ano passado, quando o Greg Moore dominou completamente, fez o maior número de poles, venceu 10 das 12 provas. O David Embringham vai caminhando para a sua segunda vitória em 2 corridas, mas não vai ser fácil não, hein? Errou ali, o Gualtinho vai colocando de lado o Hélio Castro Neves. Não chega para lá o Gualtinho e se mantém na terceira posição. Olha só, vem coladaço. O Elinho saiu de lado, conserta o carro. Vai engolindo a reta Hélio Castro Neves, Walter Salles na terceira posição. O Alex Padilla colou um pouquinho, agora abriu. Vem para a freada da curva 1. E aí o David De Silva vai para cima do Greg Ray. Busca de um lado, busca de outro. Você na carona dele vai ganhar na freada. Retardou a freada, ganha a posição. David De Silva em cima do Greg Ray. De
você mais uma vez sentindo a saúde do motor Buick V6 do Indy Lights. É interessante vocês verem essa comparação na saúde do motor agora, como o motor, o ronco do motor do carro de Indy Lights é mais grosso porque ele é um motor aspirado, não usa turbo, é V6 e ele vira em torno de 9 mil rotações por minuto, enquanto um Indy, Fórmula Indy hoje com turbo, biturbo, está virando em torno de 15 mil, então sai aquele barulho mais de máquina de costura e esse mais de torno pesado trabalhando. É com quinta marcha aí que o David Silva vai colocando. Nessa reta, esse carro chega a 270 km, 275. Tem uma freada forte em segunda marcha e a velocidade vai cair com 138 km. Aí você vê como é que o Walter Salles vai botando pressão em cima do Tony Canaan. O David Empringham abriu 2 segundos. Agora o Tony tendo trabalho com o Walter Salles nessa luta pela segunda posição. E o Walter abriu um pouquinho também com relação ao Hélio Castro Neves. Agora 1,2 segundos. Estamos caminhando para as voltas finais do grande prêmio de Long Beach, a segunda etapa do campeonato norte-americano de Indy Lights. Você vê só aqui no SBT, o SBT acompanhando essas feras da nova geração do automobilismo brasileiro. Uma geração de muito talento, hein? Elinho, Walter, Tony, o Zequinha, o Felipe, o Zé Córdoba, o Paulo Cacá, são pilotos de mais idade, mas que ainda lutam por um lugar de destaque no automobilismo mundial. E o Paulo Cacá fez uma boa estreia, mas infelizmente abandonou a prova de hoje, depois de ser tocado por um adversário, pelo Andy Boss, ficou de fora. E o Córdoba também tocado por um adversário, nem completou uma volta. Vou agora abrir um pouquinho. A diferença está na casa de meio segundo. Tenta ganhar velocidade na reta oposta, tentando uma aproximação final ao David Empringham. É o canadense que vai liderando. Ele que vem de títulos da Fórmula Atlantic, que é uma categoria, vamos colocar assim, uma escada para chegar a Indy Lights. Tem a Fórmula Atlantic nos Estados Unidos, tá aí, bandeira branca. Última volta para o David Empringham. Tem a Fórmula Atlantic, eu dizia, a Indy Lights, e aí a Fórmula Indy. Alex Padilla ficou um pouquinho com relação ao Hélio Castro Neves, mais folgado na quarta posição, mas quem está folgado mesmo é esse aí, ó, David Empringham. Últimos metros para ele. Vem por essa parte sinuosa do circuito de rua de Long Beach. Já vai ganhar a reta oposta, vai ganhar velocidade. Aí vão faltar apenas 3 curvas para o final da segunda etapa do Campeonato Norte-Americano de Indy Lights. Já está na reta oposta. Aí é quinta marcha, pé embaixo. Velocidade subindo para 275 quilômetros. Esse trecho aí feito em segunda marcha. Vem agora uma curva para a esquerda. Mais uma para a direita. Aí é ganhar a reta dos boxes, acelerar e começar a comemorar. David Empringham, esse canadense que vai conseguir sua segunda vitória consecutiva. Não perde mais, David Empringham. Vence a segunda etapa do Campeonato Norte-Americano de Indy Lights. Bela segunda posição de Tony Canaan. Terceiro, Hélio Castro Neves. Está aí a festa, David Empringham. Terceira posição, melhor dizendo, do Walter Salles. A quarta posição do Hélio Castro Neves. Belíssima vitória do David Empringham. Aí comemorando essa segunda vitória, vai abrindo agora na liderança do campeonato. Vamos então à classificação da prova. O primeiro, David Empringham, do Canadá. Segundo, Tony Canaan, Brasil. Terceiro, Walter Salles, Brasil. Na quarta posição, Hélio Castro Neves, também do Brasil. O Carcassi ficou em 21º, abandonou. Zeca Giafone em 24º. O José Córdova na 25ª posição. Dedê, mais uma grande vitória do David Empringham. E no campeonato, a gente vê aí que em primeiro está o David Empringham com 42 pontos. Walter Salles é o segundo agora com 23. Tony Canaan, o terceiro com 19 pontos. O Elinho, o oitavo com 12 pontos. Depois aparecendo José Córdova com 1 ponto em 17º. Não marcaram pontos ainda o Felipe Giafone, o Paulo Carcass e o Zeca Giafone. Dizia, Dedê, uma bela vitória dessa fera aí, o David Empringham, e também grandes provas de Tony, do Gualtinho e do Elinho.
É, até eu acho que ele vai ter muito problema com esses dois aí daqui para frente, o David Empregan, que é justamente o Tony Canaão, o Walter Salles e o Elinho Castro Neves. Eu acho que eles fizeram uma excelente corrida, primeira vez nesse circuito, praticamente a primeira corrida deles no ano. E daqui para frente, nas outras provas, eles com mais experiência, mais treinos, eles vão brigar por esse campeonato. O que a gente espera é que o Paulo Carcassi, o Córdoba, o Zequinha ou o Felipe, também com treinos, possam entrar nessa briga. Mas esses três brasileiros vão dar muito trabalho no campeonato esse ano e podem conquistar o título um deles. É, tá aí o Tony Canaan, essa fera, belíssima prova do Tony. Ele dominou os treinos livres, não largou na pole position, largou em terceiro e conseguiu um belo segundo lugar. O primeiro pódio do Tony Canaan na Indy Lights, o primeiro pódio também do Walter Salles, essa fera que largou na pole position, acabou não tendo a experiência necessária para se manter à frente. Vitória do David Empregan. Está aí a festa do canadense, a segunda festa dele na temporada, duas provas disputadas. E vamos agora, então, às falas do Tony Canaan e também do Walter Salles. Estou bem contente. Meu primeiro pódio na Indy Lights, segundo lugar, minha segunda corrida. Vamos começar a trabalhar para, se Deus quiser, trazer uma vitória para o Brasil. Foi pole position, recorde da pista. Na largada eu me enrolei um pouco, perdi duas posições na primeira volta. Depois eu vinha muito rápido, vinha bem perto, mas na reta não era rápido bastante para ultrapassar. E é muito difícil ultrapassar nessa pista. Fiquei embaixo do Tony a corrida toda, fiz a melhor volta, mas tive que me contentar com o terceiro. Então, para o campeonato não é tão ruim, eu acho que eu estou na segunda colocação agora. Mas eu estou feliz, um fim de semana, pole, volta mais rápida e pódio. Para a próxima, se Deus quiser, vamos brigar pela vitória. Dede, um grande abraço a você que acompanhou com a gente essa nova geração do automobilismo brasileiro. Marcamos novo encontro com a Indy Lights no Grande Prêmio de Nazaré. Com a Fórmula Indy, dia 28, também Grande Prêmio de Nazaré. Um grande domingo a todos e cuide-se bem.